É Rita, é Fábio? É Rita. Mas a viúva? Não tem informar. É, que tem uma viúva aqui atrás, ó. Ela é morena. 2788, ingressando a perna de travessa, pistão no 4. Nossa, que ela é viúva, agora... Ah, que coisa daqui é essa? Na outra rua? É. É isso mesmo, é. É. Dentro 2788. Aham, uhum. Só um minutinho aqui. Ele não tem certeza não, mas vai lá procurar saber. É aqui na casa da coisinha? É essa rua de Dona Noche, é? É aqui na rua de Dona Noche, essa mulher, Rita? Aqui, né? Aqui, né? Aqui, ó. Aqui. Ela é do sítio aí, tipo, só que ela era... Ela... Você é parente, eu sou. É uma senhora ou uma não? Tem umas duas pessoas aqui no rato. É uma senhora já. É. Mas eu... Acima de 40 anos. Eu...
agora tem uma. Aquela dali que se chama. Azul 2788, tá de pé do vento, virando base, tá pisando 4, baixou, chegou. Isso, ingressando final, reportando a sola 2788. Não, eu vou ali para a ponte para dizer que eu fui, que já perdi a hora mesmo.
até a cabeceira. Azul 2789 decolou às 15 horas e 12 minutos com 72 a bordo. Azul 2789, excelente. Secundária 1, 3, 4, 0, 9, 0.